Na sexta-feira, durante a Fenacem, a dupla Rick Renner recebeu a SGTV nos camarins. Enquanto você vai escutando a boa música sertaneja desta dupla, confira também trechos da entrevista. A composição, ela na maioria das vezes, ela vem naturalmente, né? Pinta, a música vem atrás de você, né? E às vezes existe aquela canção que você tem que elaborar, né? Criar um tema e desenvolver. Que eu acho que é uma coisa assim, mais mecânica, né? Que não é tão inspirativa, né? Eu acho que precisa de ter emoção. A canção, os grandes sucessos, eles saem assim, né? Naturalmente. Mas é muito bom compor, faz muito bem. É, pro artista, né, além de interpretar, compor algumas canções. Uma mensagem de agradecimento, mulherada, um beijo na boca e os homens um chute na canela, valeu. Deixar um beijo carinhoso a Minas Gerais querida, São Gotardo, essa cidade. É, eu acho que é a segunda vez que a gente faz show por aqui. Quer dizer, muito tempo atrás a gente esteve aqui, mas muito tempo atrás. Mas é muito legal. Um beijo carinhoso a vocês, muita paz, amor, saúde. E que curtam bastante sempre a música do Rick Renner, a música sertaneja. Valeu. Thank you.